Olá, seres humanos! Tudo bem com vocês? Fala, meus amigos! E aí, Tigalinha? Ô, Fischer, o que você tá fazendo, hein? Eu não sei, tô me sentindo idiota. Não, mas tá legal. Tá bem engraçado. Seus olhos estão diferentes, um grande e um pequeno. Você mandou eu fazer isso. É pra que eles percebessem a influência das lentes. Entendi. Pode parar. Para com isso. Tonto. Para com isso. Tudo bem, crianças? Bom, Tigalinha, mais um Quem Te Ensina. Mais um Quem Te Ensina. Que bom! Delícia. Oh, meu Deus do céu. E esse Quem Te Ensina, ele tem um patrocinador novo, né, pro canal, Tigalha? Maravilha, estamos aí recebendo patrocínio. Ligações do universo inteiro, né? Coque Batatais. Sim, este vídeo aqui, nós gostaríamos muito de agradecer o Coque de Batatais pela força. O Coque de Batatais está nos patrocinando. E você, que é de Batatais de região e quiser conhecer o Coque de Batatais, uma escola incrível, né, Tigalha? Com certeza. O que eles têm que fazer? Ir até a escola, ver o vídeo, compartilhar o vídeo. Isso. Vai lá no Coque Batatais. Muito obrigado, Coque Batatais. Cada vez que a gente fala Coque Batatais, cai dinheiro na conta. Fala de novo. Coque Batatais. Coque Batatais. Sobre o que falaremos hoje, Tigalinha? Falaremos sobre lentes. Na verdade, falaremos sobre ótica do olho humano. Então tá, né? Tô curioso aqui, como eu sempre fico curioso aqui. Maravilha. Bom, primeiramente, eu gostaria de explicar para que a gente pudesse falar um pouquinho sobre algumas ametropias, sobre os dois tipos de lentes, que é justamente as lentes que você estava usando. Entenda isso, Fischer. Nós temos aqui uma lente convergente representada desta maneira, flechinhas para fora. Tá. Ela tem um eixo principal e alguns elementos óticos, chamados de antiponto objeto, foco objeto. Uhum. Do outro lado da lente, foco imagem e antiponto imagem. Isso para uma lente convergente? Convergente, muito bem. Qual dessas duas é convergente, Galho? A convergente é a lente de aumento. A lente de aumento, qual dessas conhecida duas? Como lupa. É esta de bordo essa fino. Aqui? Exatamente. Aqui, ó. Essa é uma lente convergente. Não vai dar para ver direito por causa do foco, mas essa é uma lente convergente que a gente tava brincando, que o Tigalho tá explicando aí. Muito obrigado, Tigalho. O que mais? E vamos falar um pouquinho aqui sobre a construção da... Não a construção da imagem, mas somente sobre o comportamento de um raio notável que nós usaremos para explicar algumas coisinhas daqui a pouco. Sim. Se um raio de luz vem paralelo ao eixo principal, ao atravessar a lente, então o fenômeno físico visto aqui é a refração, ele vai passando pelo foco. Diferentemente do que acontece numa lente divergente, que é representado desta forma, a lente com setinhas para dentro. Uhum. E a posição do antiponto imagem e foco imagem fica agora do lado esquerdo. Foco objeto e antiponto objeto do lado direito. Se o raio de luz vem paralelo a este eixo principal, ele refrata, ele atravessa a lente, só que agora divergindo na direção do foco imagem. E abre as pernas. É sempre em direção ao foco imagem. Entendi. Beleza? Essa lente aqui, Tigalinha. Essa é um exemplo de lente divergente. Ela é um pouco diferente daquela, ela é mais grossinha. É, ela nas tem bordas. Bordo grosso. Vamos falar um pouquinho sobre a anatomia do olho humano? Ele possui uma lente. O nome dessa lente é cristalino. Ela é uma lente convergente, cujo formato é biconvexa. É uma lente gordinha, assim, ó, dos dois lados. Nós temos alguns elementos, eu acho legal a gente falar um pouquinho sobre isso, né? A camada frontal do olho, transparente, chamada córnea. Logo atrás dela, nós temos a parte colorida do olho, chamada íris. E aquela bolinha pretinha, pupila. Pupila. Ela é justamente um orifício que permite a entrada da luz. Aí logo atrás da pupila nós temos a lente, né? Já é um buraco a pupila? A pupila é um buraco, exatamente. O olho, ele é imerso por uma substância, um líquido chamado humor vítreo. E lá no fundo do olho a gente tem a retina, que é onde ficam as células fotorreceptoras responsáveis por captar a imagem e transmiti-la através do nervo óptico para que o cérebro possa interpretá-la. Fischer, o que eu quero falar para vocês é uma dica aí, alguns vestibulares podem cobrar isso, o Enem pode cobrar isso, é sobre algumas ametropias, especificamente a miopia e a hipermetropia. A miopia é a dificuldade que as pessoas têm de enxergar de longe. Geralmente o míope, ele é chamado de metido, quando ele está sem óculos, mas ele não é metido, ele não conseguiu te ver. Ele tem dificuldade. A pessoa cumprimentou, míope. Isso. Aí o míope não vê ela. É. Entendi. Bom, o olho do míope, ele é um olho alongado. Então, o olho normal seria este, onde os raios de luz vêm, todos paralelos, atravessa o cristalino, que é uma lente convergente, e a imagem ela é focada na retina. Portanto, eu consigo ver com nitidez. Se você é um míope, o seu olho é alongado.
E quando esses raios de luz atravessam o cristalino, eles não são focados na retina. Por isso que você tem que usar uma lente. E que lente que você vai usar? Nós usamos uma lente divergente. Note essa animação aqui, ó. Ele vem paralelo, atravessa, refrata na lente divergente. Ou seja, ele vai desviar para depois convergir, fazendo com que a imagem se forme exatamente na retina. Ou seja, você passa a enxergar com nitidez. O olho do hipermétrope, ele é um olho encurtado. Então, acontece o contrário. Nós temos aqui os raios de luz atravessando a lente, que é o cristalino, mas para ele enxergar com nitidez, ele teria que ter um espaço maior, porque a imagem ela é formada com nitidez atrás da retina. Como é que nós solucionamos esse problema? Com uma lente convergente. Quando os raios de luz atravessarem a lente convergente, a gente já tem uma alteração na sua trajetória, atravessa novamente o cristalino, fazendo com que ela, então, seja formada sobre a retina. Pô, Tigalinho, eu fiquei muito satisfeito com essa explicação aí, viu? Muito obrigado, você tá bonito de óculos. É, eu tô com miopia agora. Você tá com miopia? Inclusive o óculos acomoda bem no nariz, ele dá uma... Que lente que eu tô usando se eu sou míope? O míope tem dificuldade de ver pessoas, então ele usa uma lente de ver gente. Vamos parar por aqui, agradecendo mais uma vez o Coque Batatais por ter nos dado essa força, Porra, Fischer, vamos terminar aí então. Coque Batatais, muito obrigado pelo patrocínio. Beijo, meninos, e siga-nos. Siga-nos nas nossas redes sociais, tá na telinha aí. Não esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar esse vídeo, distribua informações pros seus amigos aí. Se você tá no YouTube, se inscreve no canal, ajuda a gente fica feliz. Se você não tá no YouTube, vai lá no youtube.com/quintanaestrada e se inscreve, por favor. Foi um prazer, até o próximo vídeo. Tchau, gente! Tchau, gente!